Tá, pô. Já ia começar o vídeo levando um baque. Salve, salve, galera. Tudo bem com vocês? Lelo Petnera começando mais um vídeozão top pra vocês aqui. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Porque eu tô ótimo, graças a Deus. Saí de casa achando que não ia ter nenhuma baderninha hoje. E eu já tô vendo o pessoal ali, ó. E acredito eu que tem alguma solta ali, porque eles estão com a galera levantada ali. Ou fugiu. Ô, Cotó, uma solta aí? É. Aí, apareceu uma solta. Hoje o dia já começou bom, animado. Tô aqui hoje, tá, pessoal? Com sem pescoço. Inaugurando a gaiolinha dele. Tá saindo de muda. A gente começou a puxar, né? Vou apresentar agora pra vocês o cara que eu tava falando que faz meu cordão. O cordão que me deu foi esse camarada aqui, ó. E eu vou fazer um vídeo ensinando a fazer esses cordão que vocês pediram demais aí, ó. Como esse aqui, ó. Salve, salve, galerinha. Como além de fazer os cordão massa, cria esse bito bom também. Ele tá com o filhote ali que eu tô doidinho pra fazer um pix pra ele pra levar o filhote pra casa. Cuida. Cadê a solta? Vou pra lá pra trás. Ixi, Maria. Ei, boy. Quem gosta de baderna é ela, hein? Tá ali, ó, tá voltando devagarzinho. Ei, pô, pensei que não ia ter ninguém que galou pelo meio da rua, já tem um monte de gaiola já. Até a solta apareceu, ó. Apareceu a solta? Apareceu uma solta aí. Ela viu aí. Foi essa. Que é o quê? Sei que será um caga do que tu vem dentro. Filhote do Cotó ali que eu vou apanhar. Cuida. Aí, ó. O Lourinho já botou a dele ali já, ó. Como é o nome dessa aí, Lourinho? Black Friday. Black Friday ali, ó. A brincadeira, menino. Opa aí, a de Luan aqui. Que, essa é de Luan? É. A de Luan, e sem pescoço. Opa aí. Olha a outra aqui, ó. Essa é de quem? Como é o nome dela aí? Cachau. Cachau, Bela Tchau, Bela Tchau. Cuida. Vamos botar onde aí? Ele dois vai ter que ficar com elas na mão. Sem pescoço, tá doidinho. Se o gancho da gente fosse virado pra cá. É, tá ligado? Vira ele. Aí você só dá a solta aqui. Não, não, o braço maior aqui, ó. Bozinha ela, né, mano? É, quase. A de coisa parece que tem repeira também, a de Luan, mano. É, pô. Não tem brigadeiro. Esse é um pau do caralho. Oi, Cidinho, tá louca. Ô, Cidinho, louco. Vai, sem pescoço, como tá? Ela rala, ela corre. Opa, ali. De Lourinho. Olha o filhote ali, ó. Olha a outra ali, ó.
Pai, passei pescoço. Ah, passei pescoço, mano. Aí, vamos ver, esse pescoço tava naquele modelo, né? Primeira saída dela, depois da mula. Vamos sempre aí, ó. Logo na minha, sério. Não briga não. Briga não, filho. Cara, ela vai entrar na gaiola de Luan. É, a pegada, ela segurou. A de Luan gosta também, hein? Segurou no pé já, meu filho. Fala aí, Deus, aqui não é na porta de casa não, viu? Não é não. Não é na porta de casa não, o cara chega na porta dos outros. Cara, esse bicho pesado na porta de casa. A tua é boa, viu, Luan? Tá brincando, né? Segurou no pé, ó. Pode ver, né? Pra dar uma animadinha. É. Olha aí, quer pena de Luan, pô, da minha. A da minha arrancando as penas da de Lelo. Tá brincando, né? Tá escorregando pela sala. Eu vi ao contrário. Eu também, eu vi o Léo que puxou. Eu vi que foi de Léo, não foi de Léo, não. Tô só olhando. Você tá vendo, não? Foi a de Léo que puxou da de Léo. Bota um zoomzinho aí, Dom. Já tá, tá bem pertinho. Tá pertinho aí. Aí tá certo. Segurou, segurou. Você pega no pé, viu? E a miserável saiu de muda agora, viu? Tá de muda agora. Vai ficar aqui meio andando de muleta depois. A minha não pega e segura, foi da Adidoga mesmo, mas só belisca o pé, pô. A Adidoga aqui malvada. É, a Adidoga é malvada. Vai estar com o rabo todo na tela assim. E teve isso também, Adidoga? A meu era. Vai parar. Eita, pegou a minha vida lá, né? Cara, pegou a cara. Desde quando ele levou o baque, porque eu não soltei mais. Mordeu a tala, mano. Mordeu a tala, era a mesma coisa, não, Léo. Mordei nas talas, viu, cara? Talas. Cuida! Isso daí, ela tá segurando, ela tá segurando, tá segurando. Ela segurou na pata da tua, ela. Segurou a minha lá, ela na pata. Ela segurou na costa da tua, pô. É. Na canela. Doido, se ela pegar as caspatas, feita ela pega. Se ela pegar as cubicos, feita ela pega as caspatas. Pegou na cara a minha, pra lá. A tua é boa, pô. Era bom botar com outra, né? Doidinho. Pega ela, filho. Deixa ela descansar uns minutinhos. Vou botar de novo. Eita, minha pegou na cara. Pegou na. Eita porra. Como ela é disposta. Ela não tem medo, a boca não tem medo de pegar. Pode pegar de mão. Nada não, boy. Viu? Cara. Pode pegar ela faz na boca, tá na gola. É mesmo, filho. É. Ela não liga não, pô. Essa gureta é velha de guerra, é veterana. Não tá precisando que essa gureta é novata. Qualquer coisa que espanta. Vamos pegar a gala do Luan na mão, pô. Agora não vai querer sair mais da briga, não. Pega ela na mão, pega ela na mão. Aí faz mais um vídeo assim, aqui é boa. Aí bota na gaiola. Se ela descer, ela vai descer. Ela vai descer. Essa gureta foi de quem, Louro? Como é que ela tá vendo? Pontezinha. Eu ando no pé. Agora tu não manda muito bom pra ela, não. Aí só foi te lascar. Deixa uma gola. E agora? Pra ela sair daqui agora, você é pronto. Tem que tirar com a mão, pô. Bota nessa aqui, Léo. Bota nessa aqui, rapaz. Pra se ela cantar, você vai ter que cantar aquela musiquinha. Eu só crio o C-Beat. Eu só crio o C-Beat. Bom, eu só crio o C-Beat. Ela vai lá buscar o C-Beat dele. Cuida pra cuidar. Foi o quê, Coco? Conversa comigo. Você tá aqui do seu lado, vai. Tá querendo... Conversa comigo, diga. Fogueador. Fogueador, todo mundo tá querendo, pô. Todo mundo. Deu uma... falar comigo todo dia. Vira ele. É. O fogueador que leva tem a farinhada boa. Não, mas ele mostrou lá os fogueador que eu faço lá. Quiser só falar com o Léo Pet aí, rapaziada. Agora tu viu lá que eu... Que eu fiz um sorteio lá pros caras lá. Botar devagar demais, mano. É o que, Luan? Botar devagar demais. Pô. Também o cara andando com a perna só, quer que ele seja rápido. E aí, meu amigo? Caramba!
bicho é foda, porra. O bicho é foda, porra. Oi. Tem vida mais barata, mas não presta não, viu? Cotó aí patrocinando um lanchinho aí, ó. O bicho é desenrolado mesmo. Pão doce. E os crentes. É direto. Bora, menino, adianta. Ele só quem não come é Harrison. Só por quê? Tem rixa com o Harris, tu é? Tu é rixado com o Harris, tu é? Ele vai ver o vídeo. Meu amigo, ah, tu tava falando aqui do bicho. Tem uma foto no trono de Harris ele, né? Tem uma foto no trono de Harris. Tu não mandou no grupo não, hein, menino? Vou mandar, hein? Mandou sim, que eu vi em algum grupo. Ui, a brincadeira tá boa, viu? Bom dia, jogador. Não é não. Bom dia, jogador. Que marca é isso aí, menino? É isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí. A parceria tá aqui, a galerinha aí, ó. Hoje foi massa, viu? Tamo junto. Valeu, Doug aí. Filmou aí, ó. É nóis. A resenha. Ali, ó. O menino tá com o cibito bom, viu? Aí o parceiro aí foi uma nova contratação e o Rogério tá ali, rocheiro com o cibito. Isso aí, galera. Esse bitão aqui. Deixa o like, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. Tamo junto, Lelo Pet na área. É nóis. Valeu.